Olá, a paz do Senhor Jesus Cristo, bem-vindo aqui ao meu canal, Pastor Wesley José. Hoje, dia 12 de junho, domingo, segundo domingo do mês de junho. Parabéns aos pastores. A Bíblia nos deixa bem claro que é Deus quem dá pastores. Hoje é comemorado o Dia Nacional dos Pastores, então eu quero deixar aqui o meu parabéns, a saudação a todos esses homens e mulheres, muitas pastoras, todos estes que servem a Deus, Brasil afora, mundo afora, que militam no trabalho do Senhor, que se deixam gastar, que se entregam, ainda que sendo menos amado, amando cada vez mais, como diz o apóstolo Paulo. Que Deus abençoe sua vida de maneira especial. Também quero aproveitar aqui este momento para dar sequência à nossa leitura, claro. Nós já estamos hoje no 43º dia da nossa leitura. Vamos seguir aqui a partir de Salmos 31, mas quero também te lembrar, se você ainda não é inscrito, a melhor maneira de você me abençoar, além das suas orações, que eu tenho certeza que são constantes, você pode deixar aí a sua inscrição, inscreva-se no canal, ative o sininho, tem sempre um conteúdo que servirá para o seu crescimento, sua edificação espiritual. Compartilhar com alguém e vamos juntos. Oremos. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, por esta oportunidade. Graças te dou, Senhor, porque o Senhor tem nos dado dias maravilhosos na sua presença, dias de renovo, dias de crescimento, dias de bênção, tudo para honra e glória do teu santo nome. Fica conosco, fala conosco em nome de Jesus Cristo. Amém. Salmos 31. Em ti, Senhor, me refugio. Não seja eu jamais envergonhado. Livra-me por tua justiça. Inclina-me os ouvidos, livra-me depressa. Sê o meu castelo forte, cidadela fortíssima que me salva. Porque tu és a minha rocha, a minha fortaleza, por causa do teu nome. Tu me conduzirás e me guiarás, tira-me do laço que has escondidas e me armaram, pois tu és a minha fortaleza. Nas tuas mãos entrego o meu espírito. Tu me redimiste, Senhor, Deus da verdade. Tu detestas os que adoram ídolos vãos. Eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua bondade, pois tens visto a minha aflição. Conheces as angústias da minha alma. Não me entregastes nas mãos do inimigo. Firmaste os meus pés em lugar espaçoso. Compadece-te de mim, Senhor, porque estou angustiado de tristeza que consomem os meus olhos. A minha alma e o meu corpo gasta-se da minha vida na tristeza, e os meus anos em gemidos. Debilita-se a minha força por causa da minha iniquidade. Os meus ossos se consomem. Tornei-me objeto de deboche para todos os meus adversários, de espanto para os meus vizinhos e de honra para os meus conhecidos. Os que vêm na rua fogem de mim. Estou esquecido do coração deles como morto. Sou como vaso quebrado, pois tenho ouvido a murmuração de muitos, terror por todos os lados, conspirando contra mim, tirar tramam tirar minha vida. Quanto a mim, confio em ti, Senhor. Eu disse: Tu és meu Deus, nas tuas mãos estão os meus dias. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos meus perseguidores. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tua misericórdia. Não seja eu envergonhado, Senhor, pois te invoquei. Envergonhados sejam os perversos, emudecido na morte. Emudeçam os lábios mentirosos que falam insolenemente contra o justo, com arrogância e com desdém.
como é grande a tua bondade que reservastes aos que temem, da qual usas diante dos filhos dos homens para com os que em ti se refugiam, no recôndito da tua presença. Tu as esconderás das intrigas humanas, num esconderijo as ocultarás, no conflito de línguas. Bendito seja o Senhor, que engrandeceu as suas misericórdias para comigo numa cidade sitiada. Eu disse na minha pressa: estou excluído da tua presença, mas tu ouvistes a minha voz, a voz das minhas súplicas quando clamei por teu socorro. Amém, Senhor. Todos vocês que são os meus santos, o Senhor preserva os fiéis, mas retribui com abundância aos soberbos. Sejam fortes os que se revigorem o coração, por todos vocês que esperam no Senhor. Salmos 32. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Bem-aventurado é aquele a quem o Senhor não atribui iniquidade, em cujo espírito não há engano. Enquanto calei, os meus pecados envelheceram, os meus ossos, pelos meus constantes gemidos todos os dias, porque as tuas mãos pesava de dia e noite sobre mim, o meu vigor secou como no calor do verão. Confessei-te o meu pecado e a minha iniquidade não mais ocultei. E eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a minha iniquidade do meu pecado. Sendo assim, todo que é piedoso te fará súplicas, e todo em tempo de poder te encontrar. Com efeito, quando transbordarem muitas águas, não atingirão. Tu és o meu esconderijo, tu me preservas na tribulação, me cercas de alegres cantos de livramento. Eu o instruirei e lhes ensinarei o caminho que vocês devem seguir. Sob as minhas vistas lhe darei conselho. Não seja como o orvalho ou a mula que não tem entendimento, que são dominados com freio de cabresto, do contrário, não obedecem a você. Muitos são os sofrimentos do ímpio, mas os que confiam no Senhor, a misericórdia os cercará. Alegrem-se no Senhor, regozijem-se, ó justos. Exaltem todos vocês que são retos de coração. Salmos 33. Exultem no Senhor, ó justos. Aos que são retos fica bem louvá-lo. Louvem ao Senhor com harpa, louvem-no com cânticos, na lira das 10 cordas. Cantem-lhe um cântico novo, toquem com arte e com júbilo, porque a palavra do Senhor é reta, todo o seu proceder é fiel. Ele ama a justiça e o direito. A terra está cheia de bondade do Senhor. Os céus, por suas palavras, se fizeram, e pelo sopro da sua boca, o exército deles. Ele assenta em montão nas águas do mar, e em reservatório encerra o abismo. Que toda a terra tema o Senhor, que tremam todos os habitantes do mundo, pois ele falou e tudo se fez. Ele ordenou e tudo passou a existir. O Senhor desfruta. O Senhor frustra os planos das nações e anula os intentos dos povos. O plano do Senhor dura para sempre, os intentos do seu coração por todas as gerações. Feliz a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo que escolhem para a sua herança. O Senhor olha para os céus, e vê os filhos dos homens. O Senhor olha dos céus e vê os filhos dos homens. Do lugar da sua morada, observa todos os moradores da terra. Ele que forma o coração de todos eles, que contempla todas as suas obras. Não há rei que se salve com o poder dos seus exércitos, nem por sua muita força se livra o valente. O cavalo não garante a vitória, apesar da sua grande força. Ninguém pode livrar
Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam a sua misericórdia, para livrar a alma deles da morte. Nossa alma espera no Senhor, nosso auxílio e escudo. Nele o nosso coração se alegra, pois confiamos no seu santo nome. Seja sobre nós, Senhor, a tua misericórdia, como de ti esperamos. Salmos 34. Bendirei o Senhor em todo tempo, o seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloria no Senhor. A humildade, os humildes ouvirão isso e se alegrarão. Louvem comigo a grandeza do Senhor, todos juntos lhe exaltemos o nome. Busquei o Senhor e ele me acolheu, livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele ficarão radiante, o resto deles jamais cobrirá de vexame. Clamou este aflito, o Senhor ouviu e o livrou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa ao redor dos que o teme e os livra. Provem e vejam que o Senhor é bom. Bem-aventurado é quem nele se refugiam. Temam ao Senhor, vocês que são os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leõezinhos passam necessidade e sentem fome, porém os que buscam o Senhor, bem nenhum lhes faltará. Venham, meus filhos, e escutem, eu lhes ensinarei o temor do Senhor. Quem de vocês ama a vida e quer longevidade para ver o bem? Refreie a língua do mal, os lábios que falam palavras enganosas. Afaste-se do mal e pratique o bem. Procure a paz e empenhe-se por alcançá-la. Os olhos do Senhor repousa sobre os justos e os seus ouvidos estão abertos ao seu clamor. O rosto do Senhor está contra os que praticam o mal, para extirpar da terra a memória deles. Clamam os justos e o Senhor escuta e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e ele salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições dos justos, mas o Senhor de todas o livra. Preserva-lhes todos os ossos, nenhum deles sequer será quebrado. A desgraça matará o ímpio, e os que odeiam os justos serão condenados. O Senhor resgata a alma dos seus servos e dos que nele confiam. Nenhum será condenado. Salmos 35. Ó Senhor, defende a minha causa contra os que me acusam, lutam contra aqueles que me atacam. Embraça o escudo e a couraça, ergue-te em meu auxílio, empunha a lança, reprime o passo dos meus perseguidores. Dize a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar-me a vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Sejam como palha que o vento leva, impelindo-os o anjo do Senhor. Que o caminho deles fique escuro e se torne escorregadio. Que o anjo do Senhor persiga, pois sem razão me armam ciladas. Sem motivo abriram uma cova para mim. Venham sobre o inimigo da destruição, quando ele menos esperar, e prenda-nos os laços que tramou ocultamente. Caia neles para a sua própria ruína. Então a minha alma se alegrará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é semelhante a ti? Pois palavras de aflito aquele que é mais forte do que ele. Livra o pobre e o necessitado daqueles que os exploram. Falsas testemunhas se levantam e me interrogam sobre as coisas que eu não sei. Pagam-me mal pelo mal, que é desolação para a minha alma. Quanto a mim, porém, estando ele enfermos,
as minhas roupas eram panos de saco. Eu afligia a minha alma com jejum e em oração me reclinava sobre o peito, portava-me como se eles fossem meus amigos, meus irmãos. Andava curvado no luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram. Reuniram-se contra mim, homens sem valor que eu não conhecia. Dilaceraram-me sem tréguas, como hipócritas zombadores nesta festa. Rangiram os dentes contra mim. Até quando, Senhor, ficarás olhando? Livra-me das violências deles. Salva dos leões a minha preciosa vida. Renderei graças na grande congregação, te louvarei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os que são sem razões, são meus inimigos, nem pisquem os olhos que sem motivo me odeiam. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos, vimos tudo o que os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, tens visto isto. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazer justiça. Defende a minha causa, Deus meu, Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça. Não permitas que se alegrem à minha custa, não digam eles lá do seu íntimo. Agora sim, cumpriu-se o nosso desejo. Não digam, acabamos com ele. Envergonhem-se, juntos sejam cobertos de vexame os que alegram com o meu mal. Cubram-se de vergonha e a humilhação. Cubram-se de vergonha e humilhação os que engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão. Que eles digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade dos seus servos. E a minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo dia. Salmos 36. Há no coração do ímpio a voz da transgressão. Não há temor de Deus diante dos seus olhos, porque a transgressão o lisonjeia e os meus olhos lhe diz que a sua iniquidade não há de ser descoberta nem detestada. As palavras da sua boca são maldade e engano. Deixou de lado o discernimento e a prática do bem. No seu leito planeja maldade, detém-se em caminho que não é bom e não rejeita aquilo que é mal. A tua misericórdia, Senhor, chega até os céus. A tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça é como grandes montanhas. Os teus juízos são como os abismos fundos. Tu, Senhor, preserva as pessoas e os animais. Como é preciosa tu, ó Deus, a tua misericórdia. Por isso os filhos dos homens se escolhem à sombra das tuas asas. Fartam-se na abundância da sua casa, e na torrente das suas delícias lhes dá de beber, pois é em ti está a fonte da vida, e a tua luz vemos a luz. Estende a tua misericórdia aos que te concedem a tua justiça, aos retos de coração. Nem deixe que os pés dos soberbos se esmaguem, nem que a mão dos ímpios o cobre a fugir. Tombaram os obreiros da iniquidade, foram derrubados e não conseguem mais se levantar. Salmos 37. Não se irrite por causa dos malfeitores, nem tenha inveja dos que praticam iniquidade, pois em breve eles secarão como a relva e murcharão como a erva verde. Confie no Senhor e faça o bem. Habite na terra e alimente-se da verdade. Agrade-se do Senhor e ele satisfará o desejo do seu coração. Entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele e o mais ele fará. Fará com que a sua justiça sobressaia como a luz e que o seu direito brilhe como o sol ao meio-dia.
Descanse no Senhor, espere nele, não se irrite por causa daqueles que prosperam em seu caminho, por causa do que realiza seus maus desígnios, deixa a ira, abandone o furor, não se irrite, certamente isso acabará mal, porque os malfeitores serão exterminados, mas os que esperam no Senhor possuirão a terra. Mais um pouco de tempo e já não existirão os ímpios. Você procurará no lugar onde eles estavam, não os encontrará, mas os mansos herdarão a terra e terão alegria na abundância de paz. Os ímpios fazem planos contra o justo e contra eles rangem os dentes. O Senhor dá risada dos ímpios, pois vê que o dia deles está chegando. Os ímpios puxam a espada e prendem o arco para abater os pobres necessitados, para matar os que trilham o caminho reto. Mas a espada deles lhe atravessará o próprio coração e os seus arcos serão despedaçados. Mais vale o pouco do justo tem abundância do que a abundância de muitos ímpios, pois o braço dos ímpios serão quebrantado, mas os justos, o Senhor os sustém. O Senhor conhece os dias dos íntegros, a herança deles permanecerá para sempre. Não serão envergonhados nos tempos difíceis, nos dias da fome se fartarão. Os ímpios, no entanto, perecerão. Os inimigos do Senhor serão como as mais belas pastagens, desaparecerão como desaparece a fumaça. O ímpio pede emprestado, não paga. O justo, porém, se compadece e dá. Aquele a quem o Senhor abençoa possuirão a terra e serão exterminados aqueles a quem ele amaldiçoou. O Senhor afirma os passos do homem bom e se agrada do seu caminho. Se cair, não ficará prostrado, porque o Senhor segura pela mão. Fui moço, agora sou velho, porém jamais vi o justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. É sempre compassível, empresta, e a sua descendência será uma bênção. Afasta-se do mal, pratique o bem, e a sua morada será perpétua, pois o Senhor ama a justiça e não desampara os santos. Serão preservados para sempre, mas a desobediência dos ímpios será exterminada. Os justos herdarão a terra e nela habitarão para sempre. Da boca do justo procede a sabedoria, da sua língua fala o que é justo, do coração ele tem a lei do seu Deus, dos seus passos não vacilarão. O perverso espreita ao justo e procura tirar-lhe a vida, mas o Senhor não o deixará nas mãos do perverso, nem condenará quando for julgado. Espere no Senhor, ande nos seus caminhos, ele exaltará para que você herde a terra. Você verá quando os ímpios forem exterminados. Vi um ímpio prepotente expandir-se como um cedro do Líbano. Passei e eis que havia desaparecido. Procurei e já não foi encontrado. Observe aquele que é íntegro e reto, porque o futuro dele será de paz. Quanto aos transgressores, serão todos destruídos. A descendência dos ímpios será exterminada, mas a salvação do justo vem do Senhor. Ele é a fortaleza deles em tempos de angústia. O Senhor ajuda e os livra, livra dos ímpios e os salva, porque nele buscam refúgio. Salmos 38. Salmos 38 diz assim: Não me repreenda, Senhor, na tua ira, nem me castigue no teu furor. Cravam-se em mim as tuas setas e a tua mão recai sobre mim. Não há parte sã na minha carne por causa da tua indignação. Não há saúde nos meus ossos por causa do meu pecado. Pois já se elevam acima da minha cabeça as minhas iniquidades, como fardos pesados excedem as minhas forças.
tenho feridas que cheiram mal, estão cheias de pus por causa da minha insensatez. Sinto-me encurvado e muito abatido, ando de luto todo dia, os meus lombos ardem e não há parte sã na minha carne. Estou aflito e muito quebrantado, dou gemido por causa do desassossego do meu coração. Na tua presença, Senhor, estão os meus desejos, estão a minha ansiedade, não te é oculta. O meu coração bate acelerado, falta-me de força, a luz dos meus olhos até as me deixou. Os meus amigos e companheiros afastam-se da minha desgraça. Os meus presentes ficam de longe, parentes ficam de longe, armam ciladas contra mim, os que tramam tirar-me a vida, os que me procuram fazer o mal, dizem coisas perniciosas, imaginam engano todo dia, mas eu, como surdo, não ouço, o qual mudo não abra a boca, sou como quem não ouve, em cujos lábios não há réplica, pois em ti, Senhor, espero, tu me esconderás, Senhor meu, Deus meu. Porque eu dizia, não deixes que ele se engane de mim, contra mim se engrandeçam quando me resvala o pé, pois estou prestes a tropeçar, a minha dor está sempre diante de mim, confesso a minha iniquidade, suporto tristeza por causa do meu pecado, mas os meus inimigos são vigorosos e fortes, são muitos os que sem motivos me odeiam, aqueles que pagam mal pelo bem são meus adversários, porque eu sigo o que é bom. Não me desampares, Senhor, Deus meu, não te ausentes de mim, apressa-te em socorrer-me, Senhor, salvação minha. Salmos 39. Eu disse comigo mesmo, guardarei os meus caminhos para não pecar com a língua, porei mordaça à minha boca, enquanto os ímpios estiverem na minha presença. Emudeci em silêncio, calei a respeito do bem, a minha dor se agravou, coração me ardia no peito, enquanto eu media em fogo se acendeu dentro de mim. Então eu disse em alta voz, Senhor, dá-me a conhecer o meu fim, qual é a soma dos meus dias, para que eu reconheça a minha fragilidade. Destes aos meus dias comprimento de alguns palmos, a tua presença, o prazo, a minha vida, nada. Na verdade, todo ser humano, por mais forte que seja, é pura vaidade. De pano a ser humano passa como uma sombra, e em vão se inquieta, amontoa tesouros e não sabe quem fica com eles. Eu, Senhor, que espero, tu és a minha esperança, livra-me de todas as minhas iniquidades, não permitas que os insensatos zombem de mim, emudeço, não abro meus lábios, porque tu fizestes isso, tira de sobre mim o teu flagelo, pelo golpe da tua mão estou perecendo, quando castiga alguém com repreensões por causa do pecado, destrói nele como traça, e o que tem de precioso, de fato, o ser humano é pura vaidade. Ouve, Senhor, minha oração, escuta-me quando grito por socorro, não fiques insensível às minhas lágrimas, porque sou forasteiro diante de ti, peregrino como todos os meus pais foram, desvia de mim o olhar para que eu tome alento antes que eu passe e deixe de existir. Salmos 40. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim, tirou-me de um poço de perdição, de um atoleiro de lama, colocou os meus pés sobre a rocha, firmou os meus passos e me pôs nos lábios de cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas,
temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado é aquele que põe no Senhor a sua confiança, não se volta para os arrogantes, nem para os que seguem a mentira. São muitas, Senhor, Deus meu, as maravilhas que tem operado, também os teus desígnios para conosco. Não há ninguém que possa se igualar a ti. Eu quisera anunciá-los e deles falar, mas são mais do que pode contar. Sacrifícios e ofertas não quiseste. Abristes os meus ouvidos, holocausto e oferta pelos pecados não queres. Então eu disse: Eis aqui estou, no rolo do livro está escrito a meu respeito. Agrada-me fazer a tua vontade, ó Deus meu, a tua lei está dentro do meu coração. Proclamarei as boas novas de justiça na grande congregação. Jamais cerrarei os lábios, tu o sabes, não ocultarei o coração da justiça, proclamarei a tua fidelidade, a tua salvação, não escondi da grande congregação a tua graça e a tua verdade. Não retenhas de mim, Senhor, a tua misericórdia, que tua graça, tua verdade sempre me guardem. São incontáveis os males que me cercam, as minhas iniquidades me alcançaram. Tantos que me impedem a visão são mais numerosos que os cabelos da minha cabeça, e o coração desfalece. Agrada-te, Senhor, de me livrar. Apressa-te, ó Senhor, em me socorrer. Que sejam envergonhados e cobertos de vexame todos os que buscam tirar-me a vida, retrocedam e cubram-se de vergonha. Os que alegram com o meu mal sofram perturbações por causa da tua vergonha. Aqueles que me dizem bem feito, exultem em ti, se alegra todos os que buscam, os que te amam, a tua salvação. Digam sempre: o Senhor seja engrandecido. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim. Tu és o meu amparo, o meu libertador, e não te demores, ó Deus meu. Salmos 41. Bem-aventurado é aquele que ajuda os necessitados. O Senhor livra no dia do mal. O Senhor protege, preserva-lhe a vida e faz feliz da terra. Não entrega à vontade dos inimigos. O Senhor o assiste no leito da enfermidade. Quando doente, tu lhes restaura a saúde. Eu disse: compadece-te de mim, Senhor, sara minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim. Quando é que ele vai morrer e ser esquecido? Se algum deles me vem visitar, diz coisas vãs, amontoando maldades no coração. Ao sair, é disso que fala. Todos os que me odeiam se reúnam e ficam cochichando, pensam o pior a respeito de mim, dizendo: foi uma peste que deu nele e caiu da cama, e não vai se levantar mais. Até o meu amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia o meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Tu, porém, Senhor, compadece-te de mim, levanta-me para que eu lhe pague segundo merecem. Com isso saberei que te agradas de mim, nem não triunfar contra mim o meu inimigo. Quanto a mim, tu me sustens a minha integridade e me põe na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, de eternidade em eternidade. Amém. Amém. Salmos 42. Assim como a corça suspira pelas correntes das águas, assim por ti, ó Senhor, suspira minha alma. A minha alma tem sede de Deus, Deus vivo. Quando irei e me apresentarei diante da face de Deus? As minhas lágrimas têm sido meu alimento dia e noite, enquanto me dizem continuamente: e o seu Deus onde está?
Lembro-me destas coisas e dentro de mim se derrama minha alma, de como eu passava pela multidão do povo e os guiava em procissão à casa de Deus, entre gritos e alegria e louvor, multidão em festa. Porque você está abatido, ó minha alma, porque te perturba dentro de mim, espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele meu auxílio e Deus meu. Sinto a batida dentro de mim, a minha alma, lembro-me portanto, de ti, nas terras do Jordão, do Hermon e do Monte Mizar. Um abismo chama outro abismo, o ruído das tuas cachoeiras, todas as tuas ondas e vagas passaram sobre mim. Contudo, o Senhor, durante o dia, me concede a sua misericórdia, e de noite está comigo o seu cântico, uma uma oração ao Deus da minha vida. Pergunto a Deus, minha rocha, por que te esqueceste de mim? Porque hei de andar eu lamentando sobre a opressão dos meus inimigos, os meus ossos se esmigalham, quando meus adversários me insultam, perguntando sem parar: e o seu Deus onde está? Porque você está abatida, ó minha alma, porque se perturba dentro de mim? Espera em Deus, espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele meu auxílio e Deus meu. Salmos 43. Faze-me justiça, ó Deus, defende a minha causa contra a nação infiel. Livra-me dessa gente fraudulenta e injusta, pois tu és o Deus da minha fortaleza. Porque me rejeitas? Porque hei de andar eu lamentando sob a opressão dos meus inimigos? Envia a tua luz, a tua verdade, para que me guiem e me levem o meu santo monte. E os seus tabernáculos estão, então irei ao altar de Deus, que é a minha grande alegria, ao som de harpa e de eu te louvarei, ó Deus, Deus meu, porque você está abatida, ó minha alma, porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele, meu auxílio e Deus meu. Salmos 44. Ó Deus, nós ouvimos com os próprios ouvidos, nossos pais nos contaram o que fizestes outrora em seus dias. Com a tua mão expulsaste as nações, estabelecestes os nossos pais, afligiste os povos, ampliaste os territórios de nossos pais, pois não foi por sua espada que eles conquistaram a terra, nem foi por seu braço que eles deu a vitória. E sim, a tua mão poderosa, o teu braço, a luz do teu rosto, porque te agradaste deles. Tu és o meu rei, ó Deus, ordena a vitória de Jacó. Com o teu auxílio venceremos os nossos inimigos, com o teu nome pisaremos sobre os que levantam contra nós. Não confio no meu arco, e não é a minha esperança que me salva, pois tu nos salvastes dos nossos inimigos, cobristes de vergonha os que nos odeiam. Em Deus nós temos gloriado continuamente e para sempre louvaremos o teu nome. Agora, porém, tu nos rejeitastes e nos expulsaste à vergonha, e já não acompanhas os nossos exércitos. Tu nos fazes bater em retirada diante dos nossos inimigos, e os que nos odeiam nos tomam por seu despojo. Entregaste-nos como ovelhas para o matadouro e nos espalhastes entre as nações. Vendes por nada o teu povo e não tens lucro com a sua venda. Tu nos fazes objeto de deboche para que os nossos vizinhos de escárnio e de zombaria aos que nos rodeiam. Tu fazes de nós provérbios entre as nações e povos que veem em balança e a cabeça,
a minha humilhação está sempre diante de mim, o meu rosto se cobre de vergonha ante os gritos do que afronta e blasfema, à vista do inimigo e do vingador. Tudo isso nos sobreveio, entretanto, não nos esquecemos de ti, nem fomos infiéis à tua aliança. O nosso coração não voltou atrás, nem o nosso passo se desviaram dos teus caminhos, para nos esmagares onde vivem os chacais e nos envolveres com as sombras da morte. Se tivéssemos esquecido o nome do nosso Deus, ou se tivéssemos estendido a mão a um Deus estranho, será que Deus não teria descoberto isso? Ele que conhece o segredo dos corações, mas por amor de ti somos entregues à morte continuamente somos considerados como ovelha para o matadouro. Desperta, porque dormes, Senhor. Desperta, não nos rejeites para sempre, porque escondes o rosto e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão, pois a nossa alma está abatida até o pó, o nosso corpo está como que pegado ao chão. Resgata-nos por amor da tua bondade. Salmos 45. O meu coração transborda de belas palavras. Ao Rei consagro o que compus a minha língua e como a pena de um hábil escritor. O Senhor é Rei e o mais famoso dos filhos dos homens, e a graça se extravasou aos seus lábios, por isso Deus abençoou para sempre. Cinja a espada no seu flanco, herói, cinja a sua glória, a sua majestade, e na majestade, cavalga vigorosamente pela causa da verdade e da justiça, e a sua mão direita lhe ensinará proezas. As suas flechas são afiadas, penetram o coração dos inimigos do rei. Os povos caem submissos aos seus pés. O teu trono, ó Deus, é para todo o sempre, cetro de justiça e cetro de teu reino. O Senhor, o Rei, ama a justiça, odeia a iniquidade. Por isso, Deus de seu Deus o ungiu com óleo de alegria, como a nenhum de seus companheiros. Todas as suas roupas cheiram a mirra, o aloés, e cássia de palácios, de marfim ressoam, instrumentos de cordas que o alegram. Filhas do rei se encontram entre as suas damas de honra. À sua direita está a rainha enfeitada com ouro finíssimo de Ofir. Ouça, filha, olha, presta atenção, esqueça o seu povo e a casa de seu pai. Então o rei ficará encantado com a sua formosura, por ser ele o seu senhor. Incline-se diante dele. A filha de Tiro virá trazer os presentes. Os mais ricos do povo lhe pedirão favores. A filha do rei, toda a formosura do interior do palácio, e os seus vestidos são enfeitados de ouro, em roupas bordadas, conduzem diante do rei. As virgens são companheiras que se seguem, serão conduzidas com alegria e regozijo, entrarão no palácio do rei. Em lugar de seus pais estarão em seus filhos, colocados como príncipes por toda a terra. Farei com que o seu nome seja celebrado de geração em geração, e assim os povos o louvarão para todo sempre. Amém. Glória a Deus por esta leitura que tivemos neste dia. Que Deus continue guardando você. Pai querido e santo, obrigado, Senhor. Obrigado porque o Senhor é bom. Continuamos aqui, ó Deus, intercedendo pelos teus filhos, para que eles tenham saúde, tenham vigor, para que o Senhor abra portas de emprego, para que o Senhor cure de todas as enfermidades, bem como o Senhor Jesus Cristo proteja-os de todo mal. Em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe de forma especial.